Bem-vindo a Summoner's Rift. Vossos feitos 30 logo. Segundos para a liberação das tropas. Seja ousado, seja justo. Tropas liberadas. Nossa coragem jamais deve tremular. Eu trago justiça. Em nome do rei. Não temo. Estou a caminho. Por Demacia! Eu estou pronto. Eu não hesitarei. Os amaldiçoados. Mesmo é o primeiro de todos os inimigos. Aqueles que não correm. Proteger nosso país. Oh!
estou pronto. Marcha como uma só. Perca a esperança e o mal já terá vencido. Nosso país. O que fazemos? É certo. Mantenha a fé. Nunca se esqueça pelo que lutamos. Nossos peitos moldam o futuro. Seja ousado, seja justo. O Demacia. Avante! Nossa coragem jamais deve tremular. Sul! Nunca se esqueça pelo que lutamos. Atacar!
perca a esperança e o mal já terá vencido. Eu luto por aqueles que não podem. Um inimigo foi eliminado. Justo, pela lei ou pela espada? Medo é o primeiro de muitos inimigos. Eu estou pronto. Seja ousado. Eu não hesitarei. Combata a insônia. Eu trago justiça. Olhe só! Estou carregando o mundo! Enquanto puder se levantar, eu lutarei! Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Triple kill, inimigo. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Destruída. Todos avante. Por Demacia. Os patins. A vitória nos aguarda. Em nome do rei. Nossos feitos moldam o futuro. Killing spree inimigo. Eu tenho uma determinação. Mantenha a fé em si mesmo. Hasagi! Um aliado foi eliminado. Inimigo enfurecido. Nossa
anfitrião. O inimigo foi eliminado. Eu estou pronto. Avançar! Sua torre foi destruída. Por Demacia. O inimigo está implacável. Eu trago justiça. Nunca se esqueça pelo que lutamos. Seja ousado, seja justo. Eu luto por aqueles que não podem. Moldam o futuro. Eu não hesitarei. Medo é o primeiro de muitos. Destruído.
Sua torre foi destruída. Por Demacia. O aliado foi eliminado. Neutralizado. Um inimigo está implacável. A vitória nos aguarda. Seu inibidor foi destruído. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu o inibidor. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Seu inibidor ressurgirá em breve.